Salvação da Civil aí, hein? Olha essa torre, é tudo que deixa uma grana de dinheiro, é bom, né? Olha aqui, não passa pé não. Bem, óbvio que esse tio bonito, ele tá duro, fechou, né? Tem que ir só passar pra roupa. Tá aí que tá duro pra roupa, hein? Não sei, né? Vamos lá, senhor, cambiar, senhor, viva lá. Na Laguna.